dia, sou o Rafael Crispim Bezerra, Atuba 1, Curitiba, Paraná, solicitando a atenção da Prefeitura de Curitiba e de todos os moradores de Curitiba. Estou aqui no Atuba, estou aqui na rua Cidade de Fênix, onde a empreiteira de asfalto, desde novembro, a reciclagem não veio, parou e estamos aqui aguardando o desvio do trevo do Atuba. Essa é a Curitiba que nós queremos. Asfalto bom para todos. Estou aqui aguardando o prefeito, o senhor Rafael Greca Macedo. Bom dia, sou Rafael Crispim Bezerra, moro no Atuba 1, Curitiba, Paraná, no conjunto Vila Nova Esperança, e desde novembro aguardando a manutenção das luzes da Praça Cidade de Mainzi e não aconteceu. Secretaria de Iluminação Pública de Curitiba, ou vocês melhoram a administração logística das empreiteiras, ou vem aqui pessoalmente trazer luz à Praça Cidade de Mainzi. Com as chuvas, agora uma lâmpada queimou, as outras duas estão piscando e essa aqui, o suporte não foi colocado, nem a luz também. Desde novembro aguardando. Bom dia, Rafael Crispim Bezerra, estou aqui no Atuba 1, no conjunto Vila Nova Esperança, em Curitiba, Paraná, solicitando a empreiteira de obras públicas da Prefeitura de Curitiba, Paraná. A vim aqui na rua República Guarani, que já foi solicitada desde novembro, e ninguém aparece para arrumar o asfalto aí. Foi nos prometidos na reciclagem do asfalto, mas é brincadeira. Viramos desvio do trevo do Atuba e não tá mais dando não. Se a gente desviar do buraco, a cidade é feita com outro carro. Prefeito, o senhor Rafael Greca Macedo, aqui só a bola de cristal sua, né? Mostrar, porque ó, o seu funcionário não tá mostrando não. Thank you.
Bom dia, sou o Rafael Crispim Bezerra do Atuba 1, conjunto Vila Nova Esperança. Estou aqui na rua República Guarani, onde surgiu várias crateras por desvio do trevo do Atuba. Desde novembro foi feita a reciclagem do asfalto, mas parou. Eu, como bola de cristal do senhor excelentíssimo Rafael Greca Macedo, o prefeito de Curitiba, mostro onde os funcionários dele não estão fazendo serviço. São crateras desde novembro e a empresa não vem aqui.